Vamos aprender o som dos animais? Vamos começar pela vaca. Ela faz mu. Agora a gente vai pro leão. Ele faz guau. Agora a ovelha. Ela faz bé. Agora o elefante. Ele faz Agora as galinhas e seus pintinhos. Eu confesso que esse foi o meu preferido. É o mais fofinho. E por último, o gatinho. E agora o cachorrinho. Uau, uau, uau. Agora o porquinho. E o sapinho. Vamos para os próximos animais que tem mais, gente. Vamos aqui, tigrinho. Os animais das florestas. Olha, vamos ouvir o som do tigre. Ele é meio bravinho. O som do cavalo. Ele é super maneiro. O som das aves, ó. Gavião e urubu. Não podemos se esquecer do esquilo e nem desse porco. Eu acho que é um porco espinho. Eu não sei, gente, mas é um porco. É um javali, gente. O javali faz um som desse. Juro que nem sabia. Agora o lobo. Ah! Esse me deixou com medo. Vamos finalizar com a cobra. É melhor nem ficar perto dela, senão, né? Agora são as aves e os animais de floresta. Vamos ver a coruja. Que som que faz a coruja? O som da abelha. E agora o da arara. Ah, é tão legal o som da arara. Agora do macaco. E agora do galo. Esse eu ouvi muito. E o urso. Ai, que medo. Ai, é melhor ficar longe dessas florestas. Agora o pavão. Eu nunca ouvi o som de um pavão. É lindo! E além de ter essas asas bem bonitas. Vocês já viram um pavão, gente? Eu nunca vi. Agora o pato. Eu acho tão engraçado. Agora o som da raposa. É meio esquisito. Bora pro próximo. Agora são os sons dos bichos da água, das praias, de tudo. Vamos começar pelo golfinho. Ele é bem fofinho. Agora o da baleia. Vocês já viram uma baleia? Eu nunca vi. Gente, vocês conhecem esse pássaro? Parece o pássaro da Ariel. Vamos ver o que som que ele faz. Nossa, eu já vi muito esse som, gente. Eu já vi muito. Gente, esse som aqui eu já vi muito no Jundiaí. É do quero-quero. Esse passarinho se chama quero-quero. Agora vamos ouvir o da foca. Ai, gente, ela é tão engraçada. O do caranguejo. Eu nunca vi o som de um caranguejo. Será que ele tem som, gente? Vamos ver. Ah, ele não tem som, mas ele tem o barulhinho dos seus... das suas mãozinhas. Vamos por último ouvir o do pinguim. Eu nunca vi um pinguim.
se você já viu um pinguim, então você pode morar em uma cidade de gelo. Vamos ver. Ai, que engraçado, gente. Eu nunca ouvi um som de um pinguim. É minha primeira vez vendo um som de um pinguim. Mas eu acho que eu vou ver se tem mais alguns animais por aqui pra gente ver mais sons. Gente, pelo visto eu acho que o vídeo já está no final. Gente, eu quero mandar um beijo para todos, porque os animais acabaram, mas eu quero muito ouvir mais sons de animais. Já comenta aí qual é o seu animal favorito. Tchau!